Lázaro. Você assumia a GQT diretamente, diretamente. e outras empresas indiretamente? Sim. Não. É isso aí. Como vice-presidente do grupo, você acabava, eu participava da reunião do conselho. Quando, é, era uma vez por mês a reunião do conselho? Sim, uma vez por mês. E tinha as e outras Silvio empresas indiretamente. Sim, não, o Silvio não participava da reunião do conselho. A minha reunião com o Silvio era toda sexta-feira na casa dele. Sim, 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 Finalzinho de tarde entrava para a noite. E às vezes domingo no camarim, sábado no camarim. Entendeu? Eu, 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 outra coisa que eu aprendi, ame o seu trabalho. O cara que ama mais a sexta-feira do que a segunda, ele é infeliz por natureza. Por quê? De segunda a sexta, o período cronológico de tempo é maior do que de sexta a domingo. Então, se você amar muito o final de semana, tem alguma coisa errada contigo. O Silvio não tinha sábado, domingo, feriado, tem histórias incríveis para contar. Uma vez, era quinta-feira, antes do carnaval, ele me ligou e falou, Lázaro, o que você vai fazer no carnaval? Eu falei, ah, se eu vou lá para o nosso hotel, né? É, aí ele falou, Jequiti Vou lá para o nosso hotel. Ele falou, ah, eu vou viajar para a Atlanta, queria te apresentar uns amigos, e eu comprei essa passagem, você vai comigo na sexta. <laughs> falei, mas é carnaval. E ele falou, mas qual o problema? Eu tô indo, você não pode ir? Não. Eu falei, claro que eu vou, eu fui para o carnaval com ele. <laughs> Fiquei, fica uns sete dias fora, então para ele não tinha sábado, domingo, não, não, dia, até nada. Isso é amor pelo que se faz. Exato. Ele. ele... Bom. Ela me... eu, eu visitei o SBT recentemente, nosso programa agora está sendo exibido, além da TV Gazeta em rede nacional, Maestro, nós estamos também sendo exibidos pelo SCC-SBT em todo o território do estado de Santa Catarina, estamos ampliando cada vez mais as praças Muito de exibição legal. do nosso Live Show, e eu estava lá andando pelos corredores do SBT e encontrei uma secretária chamada Zilda. Zilda? Você conhece? É eterna, Zilda. <laughs> A Zilda, assistir, só... a Zilda é a minha Thais. Exatamente. Amo. Ela está com o Silvio há 60 anos. 60 anos. Aí eu perguntei, Zilda, qual foi a maior lição que o Silvio te ensinou? Aí ela, puxa, nunca ninguém me perguntou isso. Ela parou, pensou e disse: Olha, ele nunca me perguntou se eu sabia fazer alguma coisa antes de me pedir para fazer. Ele simplesmente me dava essa missão e me pedia essa tarefa. Nunca me perguntou se eu sabia ou não sabia fazer, ele simplesmente me pedia para fazer. Então, olha só a confiança que ele deposita nos seus funcionários, a confiança que ele deposita nas pessoas que estão ao lado dele, na construção desse legado. E ela também falou que uma vez ele revelou para ela que ele nunca pensou em ganhar dinheiro, nunca pensou no dinheiro, ele simplesmente tinha essa paixão pela comunicação, ele simplesmente tinha essa paixão é, por alegrar o povo brasileiro, ele simplesmente tinha um sonho e ele realizou esse sonho, mas nunca pensou no dinheiro. O dinheiro sempre foi consequência para ele, o dinheiro sempre foi troféu. É isso aí. Zilda. Por, por ele entrar dentro da vida das pessoas, ó, nós viemos aqui falar de negócio, olha o tempo que nós estamos falando dele, isso acontece em todos os lugares, sem exceção, entendeu? Então, esse cara deixou o quê? legado muito mais legado do que dinheiro para todos nós. que idade você tem ali? não posso revelar a minha idade. mas depois lá no camarim? pois lá no camarim a gente fala sobre isso. mas eu já já enxerguei em você um líder um líder porque existem aqueles é, empresários que colocam é, os seus desejos pessoais Nunca. acima da causa e existem empresários que colocam o propósito por detrás das ações. E você é um, um executivo, um CEO, um empresário, um empreendedor que entendeu que o empreendedorismo nada mais é do que compartilhar com a sociedade maior algo que existe só em você. Algo que só você pode solucionar e mais ninguém. Ou seja, o empreendedor é um grande colaborador. E isso eu enxergo em você nitidamente. Vou te contar um negócio. Era por isso que o Silvio ganhou o dinheiro dele. Sim. E vou te dizer um negócio. Sabe qual a minha definição de empreendedorismo? É. O empreendedorismo, para mim, é a mola mestra do social no planeta. Aonde você monta uma empresa, você cria um ciclo positivo de riqueza. Você desenvolve o ser humano intelectualmente, as suas relações sociais. Você paga salário. Esse salário vai para o mercado. Ele vira riqueza. Ele gera consumo. Esse consumo volta para a empresa. A empresa cresce, contrata mais gente, continua o ciclo positivo de geração de riqueza, desenvolvimento humano intelectual. Volta para a empresa. É a única forma que você tem. Desenvolver a sociedade. O resto é assistencialismo. Exatamente. Exatamente. Essa é a única forma de ter uma sociedade longeva e próspera. Brilhante Não definição. Não existe outra. Brilhante definição.